um torneio de recuperação, viu? Recuperação de quê, né? Eu almejo nesse torneio com um ponto em três. Acabando de perder para um quadrúpede. Ai, ai, ai. Que dureza. Xadrez, como você me maltrata. Nossa, eu já ia entregar a dama ali. Pode comprar, vai lá. Top demais. Que isso, cara? Tá jogando tudo estranho. Se eu jogar B5 aqui, como que é isso? B5, ele vai jogar cavalo B6. Vou tomar em C3. Ele vai jogar rei E2. Eu vou jogar dama C6. Vai jogar torre C1. Tomar em B6, ele vai dar check em C8. Vou jogar rei D7. E o sólido aqui é cavalo D7 também, né? Ah, vou jogar um sólido aqui. E5 tá muito, então eu vou jogar um sólido. Eu tinha B5 aqui, cavalo dava uma linha interessante ali. B5, cavalo B6, toma em C3, rei A2, dama C6. Daí torre C1 interessante, dama toma B6, torre toma C8, rei D7. No C7 eu posso dar a dama, se for o caso, mas posso jogar rei D8 também. Posição muito estranha ali. É, o problema de rei D7, ele teria um lance como dama C2 ou dama C1. Eu acho que ia ficar levando ataque desnecessariamente. Aí eu jogo, talvez esse, ah, não sei. Uma linha para analisar depois. B5, cavalo B. É. Deixa, de qualquer forma já foi. Agora eu jogo B5, né? E tá cravado e tal, essas coisas. E o cara vai ter que jogar cavalo B2 aqui. Aí eu jogo E6. O que você tá pensando aqui? Sacrificar o. E aí, Pri? Não, tô no Title Tuesday. Chegou o rango aí? Vai ter um intervalo agora, depois dessa partida aqui ridícula. Priscila, esse almoço de terça-feira tem que ser revisto. Estou vendo aqui com meus empresários aqui da live. Todos eles indicam. Almoço de Title Tuesday merece ser mais cedo. O que você tem a dizer sobre isso, Prisca? Bem, deixa eu pensar aqui. Isso para 3? Para 3, né? Eu acho que ele fica meio congelado, né? Espero que eu não esteja pendurando nada, senão eu ia ficar realmente triste aqui. Pelo menos na terça, bora almoçar 11 horas? Ai, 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 ai. Ô, Priscila, a culpa não é minha. É algum infeliz que inventou de colocar o horário do Title Tuesday o pior possível, meio-dia. Ninguém merece. Pera aí. Tô quase perdendo Ladona. Tem que tomar, né? Quase que Ladona. Ué, que isso? Agora eu tenho Dama A4, pelo menos, né? Tem cavalo B6 também, né? Mas eu vou jogar a dama A4, minha dama vai ficar meio zoada aí, né? Pera aí, que agora o cara fez uma jogada interessante.
Eu tenho sólido, quer dizer, eu acho que é sólido o cavalo B6, né? Eu fico todo cravado, mas é interessante aqui. Torre de AC8 ou torre de F? Eu não sei porque tem hora que eu prefiro ficar com... Ah, agora o cara ameaçou coisas aqui. Cavalo A4, tome A5, cavalo B2. Eu acho que eu ganho com esse, né? Porque ataquei, ataquei, ataquei. E se ele tomar minha dama, eu tomo lá atacando o bispo. Quer dizer, não é que eu tô ganhando, na verdade. Correção. Eu só deixei o cara numa posição lixo agora. Agora eu vou tomar isso aqui, né? Tem A5 aqui que é bom, né? Olha que A5 gotoso e B4. Olha que posição. O Crico diria que posição bonita. Olha, olha aí. Vocês que fazem parte, vão trocar o par de bispo, né? Que pode. Eu respeito o senhor, senhores par de bispos. E agora a gente vai. Vocês que fazem parte. Primeiro vamos ativar o cavalo. Depois a gente vai ativar a massa. Agora sim dá para cantar Zé Ramalho. É Zé Ramalho, não é? Vocês que fazem parte dessa massa. Que plantam nos projetos do futuro. É duro tanto ter que caminhar e dar muito mais do que receber. E ter tererê sua coragem? Não sei cantar o restante. Um cavalo B2 parece um elefante. E agora aqui que. Eu vou jogar um F6 aqui na dúvida, você não compromete a posição. Agora esse. E agora esse. E agora aquele. Pera aí. B3. B3, né? Ele vai tomar em E3, mas eu vou ter cavalo E3. Vai tomar em C3, né? Eu quis dizer. Chequinho do Mequinho. Cai a torrezinha do Mequinho. E o peão em B2 indo embora do Mequinho. E torre C1, gotoso! Priscila, você me trouxe sorte e luz, graças a Deus. Bem, agora a gente vai aquele intervalo para recarregar energia.